Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Game Curio. E pessoal, será que esse é o novo Minecraft, pessoal? É o que a gente vai ver aqui. Então, estou aqui com um novo jogo, o Craftsman. Vi lá na Play Store, tá? Então, se você gostar do jogo, já sabe, já podem baixar na Play Store. Vamos jogar ele. Vamos ver do que se trata, né? Vamos lá, vamos. Aqui tem settings, vamos ver aqui configurações. Deixa eu ver se tem aqui português, né? Sempre bom a gente dar uma olhadinha. Português Brasil aqui, ó. Beleza, recursos globais, áudio, vídeo, perfil, toque. Bom, acho que é isso então, né? Por enquanto. É, ele deu um erro aqui, não sei do que aqui. Vamos fechar aqui pra ver. Vamos lá. Jogar, né? Opções, jogar. Criar novo. Seus mundos desapareceram? Tente alterar o local de armazenamento. Local de armazenamento. Externo aplicação. Eu confesso para vocês que Roblox e Minecraft, não sei porquê, eu não consigo jogar. Não consigo, estamos tendo problemas para nos conectar ao market agora. Tente novamente mais tarde. Não tem como criar local, isso aqui que tem que criar. Tem que criar. Vamos ver aqui, dificuldade normal, sobrevivência. Nome do mundo, meu mundo, podem ser obtidos neste mundo, mas você deve entrar em conta da Microsoft para obtê-las. Preferências do mundo, iniciar mapa, off, baú, tal, tal, tal. Vamos ver aqui. Opções de mundo. Tá, como faz pra gente pular tudo isso daqui e já ir direto pro gameplay? Redefinir velocidade, jogo, criar. Tá, vamos clicar aqui em criar para ver a única opção. O que que dá pra gente... Vamos lá, acho que tá acontecendo alguma coisa aqui. Não mostra essa tela novamente. Durante o jogo online, você pode ser exposto a mensagens de chat ou outros tipos de conteúdo gerado por usuários que não tenha sido classificado e que pode não ser adequado para todas as idades. O jogo online não é classificado, tá? Não mostra essa tela novamente. Continuar. Entendi, essa parte eu entendi. Vamos lá. Craftsman, vamos ver se vai acontecer alguma coisa. Tá carregando, acho que vai dar certo, hein? Acho que vai dar certo, vamos lá. Opa! Eita! Eita, eita! Aqui pula, né? A barra de espaço também pula. Nossa, apareceu ali, ó. Ah, rapaz do céu. Acho que a gente conseguiu, então estamos jogando. Mãe, estamos jogando. Vamos lá. Beleza, então lá. Ver o sol nascer quadrado, literalmente. Ah, meu pai do céu. Perco amigo, mas não perco a piada. Vamos lá. O que será que a gente tem que fazer? Ué? Nossa, de repente parece que ele deu umas... Eu não tenho a mínima ideia do que a gente tem que fazer aqui. Deixa eu ver esses três pontinhos aqui. Deixa eu ver aqui, será que a gente... Equipamento. Será que eu tenho que pegar uma espada aqui? Espada de madeira. Ah, por que pegar uma espada de pedra? Espada de ferro. Espada de ouro. Diamante. Machado de madeira. Vamos pegar uma espada de diamante aqui. Espada de diamante. Será que a gente consegue pegar isso aqui ou... Deixa eu ver aqui. Eita. Eu sinceramente não sei por que está aparecendo essas coisas aqui de vez em quando, tá? Tá, vamos tentar ver o que dá pra fazer aqui. Porque, será que é alguma coisa pago? Porque ia estar tá, assim, aquele monte de coisa lá, assim, do nada e de graça. O que, que é aquilo, velho? Então, se vocês souberem o que tá acontecendo, me explique. Porque eu tô mais perdido que amendoim em boca de banguela. Parece que ele tá meio... Ele parece que tá meio desorientado o negócio. Que louco. Você tá doido, velho. Que é isso aqui, cara? Você
Uma lhama? Montar. Toque em agachar para desmontar. Ué, mas saiu sozinho? Saiu só? Tá. O que que tem que fazer, que será? É, eu clico aqui, aqui pula, né? Aqui é pra pular, ó. Sinceramente, não tem um mapa, não tem nada, cara. Deixa eu ver aqui. Eu não entendo esse jogo Roblox. Por isso que eu não entendo. Parece que você não tem objetivo no jogo. O que será que tem que fazer? Vamos ver aqui. Tem uns itens aqui, né? Construção. Que é isso, cara? O jogo saiu do nada. Olha só. Que coisa bugada, velho do céu. É, eu falei pra vocês ir baixar se vocês quisessem, mas eu acho que vocês não vão querer não, hein? Eu acho que vocês não vão querer. Você tá doido, cara. Eu confesso que eu já joguei jogo ruim, mas esse daqui é. Superou todos eles. Não dá pra entender, parece que. Ó, tem um bichinho ali. Que é esse? Que é esse? Esqueci. Ei, que é você? Fale alguma coisa? Cabeça quadrada. Vamos lá. É esse gameplay que a gente não vai. É, aí, ó. Tá crashando do nada o bagulho, meu. Vou voltar aqui de novo. Beleza. Reiniciamos aqui o jogo. Meu mundo, tá? Sobrevivência, tá. Vai entrar, tá carregando. Continuar. Carregando de novo. Vamos lá. Ah, tá. Pressione abrir chat para abrir o chat. É um meio óbvio, né? É meio óbvio. Uma coisa é falar, pressione o botão pular para pular. Cara, só o negócio tá andando automático. Eu soltei tudo, teclado aqui. Opa, tem um negócio aqui. Cadê, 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 cadê? Cadê, cadê, cadê? Será que é uma sombra ou alguma coisa assim? Que será que eu tenho que fazer aqui, velho? Caramba! Que é isso aqui? Tipo andar, beleza. Só quadrado. Gente, eu sinceramente vou ter que sair do jogo. Vou ter que encerrar o gameplay aqui porque eu não sei o que fazer. Não sei, não. Tô totalmente desorientado aqui. Totalmente desorientado. Se você sabe, escreva nos comentários. Me ensina a jogar game Minecraft. Não sei, sinceramente. Eu vou ficar por aqui então, pessoal. Tá? E eu acho que esse daqui. Será que o Minecraft original também é ruim desse jeito aqui? Escreva aí nos comentários. Vamos ficando por aqui. Até o próximo.